just watch me break. Hoje vamos falar sobre saúde e sobre produtos e testemunhos, que é algo que toda a gente gosta de ouvir. Estamos aqui com destaque para Fernando Pimenta, uma vez que ele é representante, ou até mesmo quase que, porque não, o embaixador da empresa LR, que representa os produtos que nós conhecemos. E é interessante saber que ele está de parabéns de novo, porque é um homem que nos traz mais uma medalha para Portugal e queremos dar-lhe os nossos parabéns também. Sabemos que a medalha que ele tem na mão para ele não significa nada, porque para ele a melhor medalha que ele tem é a Margarida, que é a filha dele. E foi por causa dela que ele fez todo esse esforço. Como é que ele manteve o foco e a concentração? Bem, utilizando os nossos produtos. Em especial o Mind Master, que é um produto para dar boa disposição mental, manter o foco. E porque é que estamos a falar dele também? Porque existe uma lista, que é a lista Kollner, assim um nome tanto quanto difícil de dizer, que dá proteção contra armadilhas antidopagem. Para aqueles que gostam de fazer alta competição, eles devem saber que existem produtos e que estão controlados por esta lista. Esta lista não deixa entrar qualquer produto a ser usado por atletas de alta competição. Justamente o MindMaster é um dos muitos produtos que está listado aqui. Vocês podem ver o site em cima e confirmar. E para que é que serve este selo de qualidade? É como vemos aí, é uma prevenção de doping no desporto para minimizar o risco de dopagem e oferecer ao mesmo tempo proteção e orientação aos atletas de alta competição. E também para controlar aqueles fabricantes criminosos no mundo que está cheio de produtos, não é? Portanto, há aqui um grande controle e, portanto, é seguro para aqueles que fazem alta competição, que não vão estar dopados e podem fazer o seu treino e ganhar as medalhas sem problemas também. Mas vamos continuar, temos mais para ouvir hoje e por isso vou passar agora a palavra ao Germano Graça. Força, Germano. Boa noite, meu nome é Germano e estou na empresa da LR já há algum tempo. LR, como tu sabes, é uma empresa líder de venda direta na Europa e os nossos produtos para a saúde e beleza são inovadores e altamente eficazes. LR é uma empresa alemã desde 1985 e está em mais de 35 países. São mais de 500 mil usuários e são os fabricantes de 300 produtos naturais. Aqui temos a mais moderna fábrica de produção da aloe vera da Europa, onde a LR desenvolve e fabrica os produtos à base da aloe vera, numa nova produção, em que ela investiu 10 milhões de euros num armazenamento vertical, numa área com 4 mil metros quadrados. Né? E também temos os nossos selos de qualidade, né? Como vemos aqui, temos todos os nossos 600 produtos. Passo da pele, alta cosmética e entidade, para nutrição saudável, perfumaria sem químicos, né? E também os nossos perfumes, né? E não só. Como temos aqui, nós prescindimos do tratamento de testes com de animais, né? Sobre os nossos selos, né? Temos certificado de aloe vera, que eles são muito exigentes com os seus produtos. E também temos o selo Made in Germany, que eles são muito rigorosos com os produtos naturais, muito rigorosos mesmo. E também temos o instituto de Fresinos, que eles atestam a nossa qualidade e nossos jeitos bebíveis e não só. E depois temos os selos a Dermatest, eles dão-nos garantia que os nossos produtos são de alta qualidade e não fazem mal nenhum, não causam mal nenhum na nossa pele. E o selo de VKPR garante a nossa qualidade a nível de cosmética e perfumaria, como empresas como a Chanel, a Dior e outras de alta perfumaria, né? E também temos para o nosso corpo os produtos de toda a necessidade, né? Que a nossa pele pede, né? Com o nosso corpo. Temos a nutrição, a beleza, o bem-estar e outros. Né? E, como não podia faltar, temos o nosso médico. A nossa empresa tem um médico, que é o nosso médico, Dr. Martins Almendros, né? É por isso que nos vem acompanhados. E agora vou falar passar a palavra ao nosso colega Jorge Mendes. Boa noite, meu nome é Jorge Mendes, estou na LR já há algum tempo. Aqui podemos ver a linha Aloe Via,
que é uma linha de aloe vera. É um cuidado diversificado da cabeça aos pés com altas concentrações de aloe vera. Da esquerda para a direita podemos ver produtos para cuidados especiais, produtos de higiene oral e dentária, produtos para cuidar do cabelo, produtos para homem para limpeza e cuidado corporal, produtos para limpeza e cuidado do rosto, produtos para o cuidado do corpo, produtos para o cuidado dos bebés e das crianças e produtos para proteção solar. 35 anos colaborando com estrelas internacionais de elite. A LR desenvolveu um conceito de celebridade exclusiva a nível mundial. Estrelas internacionais das áreas do cinema, do design, moda e entretenimento criam em colaboração com a LR o seu próprio perfume muito pessoal, como é o caso do Bruce Willis e a sua mulher, Cristina Ferreira. Depois existem outras celebridades que colaboram com a LR noutras áreas, como o Fernando Pimenta, Ricardo Carriço ou outros que já colaboraram, como o Michael Schumacher. O que nos distingue? A Dermatest. São 3 selos de qualidade. A Dermatest examina produtos cosméticos com métodos dermatológicos e científicos. O IASC, o nosso gel de aloe vera, é testado continuamente pelo prestigioso internacional Aloe Science Council, desde o cultivo até à embalagem. O Instituto Fresenius, o selo de qualidade, um dos mais difíceis de se obter no mercado. As nossas 3 principais marcas, a LifeTac, que são os produtos de nutrição saudável ortomolecular, a gama da Zeitgard, que significa guardião do tempo, que é uma gama completa e profissional para o uso pessoal, deixando a pele com aspecto jovem e luminoso em 3 passos. O primeiro passo é as máquinas da limpeza, que são para pele sensível e pele normal. No segundo passo temos as máquinas antirrugas, que é um método térmico em quente e frio. No terceiro passo temos os cuidados anti-idade para o dia-a-dia e os cuidados extra para necessidades especiais. Depois temos também a gama Aloe Via, cuidado diversificado da cabeça aos pés, da aloe vera com altas concentrações. Vou passar a palavra à Graça. Olá, Graça, e já estou na LR há algum tempo. E sou fã do propólis, porque tinha umas manchas escuras no peito e graças a esse produto desapareceram completamente. Mas hoje vou falar do aloe vera, que é uma planta muito falada, mas pouco conhecida. O aloe vera é uma planta muito simples, mas sabe que é a planta mais benéfica do mundo? É a planta que contém mais de 200 princípios ativos, benéficos para o ser humano, e a que contém mais nutrientes do mundo. E feitos à base desta planta, temos o gel bebível, um gel puro de qualidade extraordinária, fabricado na Alemanha, saudável e saboroso. Temos o gel com sabor a mel, muito bom e ótimo para o sistema imunológico. Mas como não é recomendável para os diabéticos, a empresa criou o sabor de pêssego, que também ajuda o sistema musculoesquelético e a função óssea normal. O Civera é bom para o ácido úrico, gota, coração, problemas respiratórios, menopausa e infecção dos rins. Depois também temos o gel bebível da Aloe Vera Active Freedom, que melhora o sistema musculoesquelético, melhora o funcionamento normal da cartilagem, estimula o funcionamento normal dos ossos, fortalece o metabolismo energético e reduz a fadiga. De seguida, vamos ouvir e saber mais sobre testemunhos dos nossos produtos. E a seguir, a nossa representante em Itália vai dar seguimento à reunião. Muito obrigado. É isso mesmo, Graça. Obrigado. Bem, vamos então ouvir um pouco a parte mais esperada, que são os testemunhos, que é aquilo que se espera, não é? Que os produtos cumpram com aquilo que prometem. Então, vamos conhecer de perto 2 exemplos bem grandes. Boa tarde, o meu nome é Ricardo, esta é a minha esposa Anabela e este menino que vocês veem aqui atrás é o meu filho, é o Sibei. Ele tem fibrose quística. A fibrose quística é uma doença que incomoda a muitas pessoas.
diz-se que em Portugal há pelo menos umas 400 pessoas com este problema. E no mundo inteiro umas 7 milhões de pessoas também. Mas com números ou sem números, a verdade é que é uma doença horrível que eu não desejo a ninguém. Posso dizer que tivemos 3 anos de inferno com esta doença, mas que felizmente, graças a pequenas coisas que nós fizemos, como podem ver aqui atrás, à mudança de lugar, a uma correção alimentar e também a suplementos naturais, da LR, isso fez a grande diferença. Na verdade, a minha esposa vai contar grande parte da história, eu apenas queria concluir dizendo que eu já acreditava nos produtos porque tinha visto coisas incríveis, mas quando na minha casa, no meu filho, perdão, no nosso filho, do nosso sangue, nós vimos tudo aquilo que a própria empresa fez, passando pelo médico, que vamos conhecer e aos produtos, então sim, agora a minha convicção aumentou e eu quero que toda a gente saiba que vale a pena utilizar os produtos LR. A minha esposa vai contar um pouco então a história. Então, o CIMEI, desde pequeno, já tinha alguns problemas respiratórios, a gente nunca se deu conta de que é que seria na realidade. Começámos a ter muitas idas ao hospital, várias idas umas atrás das outras, respostas quase nenhumas, até que a uma dada altura, no hospital em Viana do Castelo, uma médica mandou-nos para o Porto, para o hospital Santo António. Aí começaram a fazer testes à fibrose quística e viemos a saber que o CIMEI tem uma mutante da fibrose quística. Pior ainda, porque não há estudo, muitos exames foram para fora, para a Holanda, sempre vieram sem resultados. E cansados de correr com ele para o hospital N vezes, com ambulâncias, num verão foram só 50 ambulâncias, pelo duas vezes que ele morreu, teve que vir a ele através da adrenalina, muita coisa ruim, mas com o tempo as coisas foram melhorando no aspecto que conhecemos uma empresa que nos ajudou, que é a LR Health and Beauty. Nesta empresa temos um grande médico, que é o Dr. Miguel Martim Almendros, ao qual nós recorremos com o CIMEI. Ele foi a uma consulta a esse doutor e aí ele fez vários testes, até o teste de intolerância alimentar, e vimos-nos forçados a mudar de lugar, fazer modificação na alimentação e recorrer a suplementos alimentares. A partir daí, como se vê nas figuras do estado em que ele tinha a cara até como está agora, foi uma mudança drástica, muito para melhor. Agora o resto gostaria de deixar com a palavra para o meu marido Ricardo. Pronto, em suma foi tudo dito, não é? 3 fatores contribuíram para que ele melhorasse, para que esta pele, neste estado horrível, que estava em plena escamação e esta fase em que as barreiras da pele praticamente caíram todas, até poder voltar a restituir ou regenerar a sua pele. Para isso ele utilizou vários dos produtos que vemos aqui. É óbvio que eles contribuíram para que o corpo ficasse mais alcalino, que é algo importante. Sabemos que quando um corpo está alcalino ele expulsa as doenças, por assim dizer. O Aloe Vera Active Freedom contém colagênio, que é super importante para a pele também. O colostro para aumentar as defesas, que era um dos grandes problemas que ele tinha também. O Prodose para fazer uma limpeza intestinal, porque se havia uma correção alimentar, foi feita, ou uma correção a fazer, que foi feita, ele tinha de fazer uma limpeza intestinal também. Portanto, houve uma grande correção com o Prodose. E finalmente o Super Ômega, por vários fatores, pela questão da pele, mas também para o próprio sistema nervoso dele, ou seja, para tê-lo mais calmo, menos estressado, menos ansioso, digamos assim também. Portanto, até mesmo sobre estas questões, o ômega acaba por ser um calmante natural também. E estes produtos foram aquilo que nós vemos aqui, mais qualidade para a tua vida. Realmente, isto significa qualidade de vida, é isto que nós vemos aqui. Portanto, recordo de novo, vocês podem mudar de lugar, isto é uma coisa muito pessoal, vocês têm que estudar isso. No nosso caso, achamos que sim, porque entendemos que ele ali respirava melhor, porque o clima é mais seco e menos úmido também. Podemos ter um médico à disposição, pelo Dr. Miguel Martins Almendros, com um currículo enorme que nos pode ajudar com todas as medicinas possíveis e imaginárias, pelo recorde, a medicina holística também, não utiliza só a medicina em si. E depois, obviamente, os produtos naturais de LR fazem a grande diferença, porque se quiserem saber mais, falem com a pessoa que vos convidou para ver este vídeo e ela vai explicar as certificações, ou seja, o que é que significa qualidade. Existe certificação por detrás e é isso que faz a grande diferença. Portanto, além da fibrose quística, existem 700 produtos para tratar de diferentes doenças e dar qualidade de vida, como ali diz, ao máximo nível para vocês. Muito obrigado por assistirem e esperamos que tenham todos vocês grande saúde e cuidem-se com produtos naturais. Muito obrigado, até a próxima.
E eu pensei logo nos produtos, né? Porque eu também andava um pouco assim, também não dormia muito bem. Mas desde que eu comecei a tomar esses produtos, o meu sono melhorou imenso. Eu durmo, chego às 10 da noite, estou cheia de sono, descanso e durmo bem à noite. Eu falei de 10 produtos que têm feito em mim um bom progresso e eu gostaria de ajudá-lo. Boa noite, eu sou a Cristina e gosto de estar na equipa Academia LR, porque cada dia é uma surpresa e a empresa tem promoções e ofertas incríveis. My Master, este é o produto dos campeões e o maior exemplo da LR é o canoísta Fernando Pimenta, que acaba de trazer mais uma vitória para Portugal. Atenção, este é o produto que ajuda a manter o foco e a estar mais concentrado. Por isso é importante que tomemos se queremos dar o nosso melhor. A Nutriscomética é um novo conceito de cosmética que literalmente pode ser comida. Bod Mission. A Bod Mission perder peso em 28 dias. Vamos conhecer como um plano de emagrecimento pode ser eficaz quando tem tudo o que preciso, que é preciso para ter, neste breve vídeo. Agora vou passar a palavra à minha colega Anabela Alves. Olá, boa noite. Eu sou a Anabela, trabalho já com os produtos LR há bastante tempo, porque são produtos de uso para toda a família aqui em casa. Gostamos muito e tem uma gama bastante variada para toda a família. Aqui passamos a falar acerca do Vitactive. É um produto, como eu disse, também para toda a família. Porquê? Ele é feito à base de 21 variedades de frutas e legumes naturais, fortalece o sistema imunológico, promove a divisão celular e a função cardíaca normal e o complexo vitamínico da vitamina B contribui para a saúde mental. Passando agora à frente, podemos falar um pouco acerca do ProBalance. ProBalance é um combinado de vários minerais para manter o corpo alcalino, ou seja, o pH do nosso corpo deve estar acima dos 7, porque a acidez é sinónimo de doença e um corpo alcalino é um corpo mais saudável.
Probalance ajuda na perda de peso porque ajuda a eliminar a acumulação de líquidos, ajuda na fadiga permanente, melhora o rendimento do cérebro e também nas dores de cabeça. Nas dores de cabeça, ele feito um tratamento contínuo por além de 2 meses, as dores de cabeça acabam mesmo por desaparecer. Também é muito bom para quem tem problemas com queimbras nas pernas e, além desses, outros problemas. Passando agora ao ômega, o nosso ômega é para o bom funcionamento do coração, sistema cardiovascular e aumenta a capacidade cerebral, ajuda a equilibrar os valores normais do colesterol e a gordura no sangue. O nosso ômega procede da pesca sustentável, temos o EPA, como vemos ali, o DHA, são ácidos gordos. O EPA apresenta uma ação anti-inflamatória e ajuda a manter os triglicéridos em níveis saudáveis. E o DHA é um ótimo alimento para o cérebro, ajuda na recuperação dos neurónios e melhora a capacidade cognitiva. Por isso ele reduz o stress, como ainda há pouco se falou no caso do meu filho, e combate a depressão. Agora também a parte da proteína. A proteína é uma bebida proteica, como se diz, contém 5 proteínas combinadas de origem vegetal e animal para um bom balanço de aminoácidos responsáveis pela sua absorção. É ideal para quem faz uma dieta porque ajuda a preservar a massa muscular. As proteínas ajudam a melhorar o metabolismo e tudo isso contribui para o aumento da manutenção da massa muscular. E agora a seguir vou passar a palavra ao meu colega Germano Graça. Ora, então vamos falar do nosso quinteto do sistema imunológico. Temos o nosso probiótico, probiótico 12, né? Ele restabelece o nosso equilíbrio intestinal e cuida muito da nossa saúde. Isto porquê? Porque ele tem um milhão de bactérias probióticas por cápsula. E é baixa em lactose, em sem glúten e em clorpressado especial, ou seja, ele, quando nós o tomamos, ele só vai libertar as suas bactérias mesmo dentro do intestino, né? E depois, a seguir, temos o imune, ele é um triplo benefício, isto porquê? Porque ele protege o nosso sistema imunitário, porque tem no mel, né, o limão, a vitamina C, o zinco e o zélio e o selênio. E como podem ver, também temos o gengibre, que é muito forte, e o nosso famoso aloe vera, né? Tem muita porcentagem de aloe vera mesmo. E a seguir, temos o Reis Plus. O Reis Plus é um cogumelo muito forte, muito potente, e ele facilita muito a nossa formação no normal do colagênio, né? E protege as células do stress oxidativo e não tem lactose e também sem glúten. E depois temos o nosso colostro líquido, né? Ele ajuda o nosso sistema imunológico, sem corantes e corantes. É livre de resíduos antibióticos e garantido mesmo, ou seja, livre de caseína. E também temos o colostro em cápsulas, né? Que ele é mais prático para usar e quando vamos para algum lugar e assim tomamos mais facilmente. Né? E também temos o nosso cisto em canos, né? Que ele é um suporte para o sistema imunológico, tanto para mulheres como para homens e para todas as idades, ou seja, e as cápsulas são 100% vegetais. Tem um extrato de 72% de cisto em canos, em vitamina C e zinco. Com apenas 2 cápsulas, ele cobre as necessidades diárias de vitamina C do nosso corpo, né? E também temos o cisto em canos em spray, ou seja, ele é bom quando estamos para fora de casa, né? A gente mete um bocadinho na nossa boca e é maravilha. Tem um fresco muito, muito bom, graças ao mentol e à menta. Agora vou passar a palavra ao nosso colega Ricardo Alves, vamos então falar mais um bocadinho de nossos produtos que eu também utilizo no meu gabinete, né? Que é o MS e o Thermolution. Ou seja, vamos falar agora do Thermolution, porque o Thermolution ele faz um efeito muito, muito quente no calorífico e relaxa a lacidez muscular e tem também faz um efeito muito agradável para os pés. Né? Ele contém eucalipto, mentol e melhora a circulação e faz um efeito muito bom na zona inflamatória. Né? Isto, e também alivia a dor e os espasmos, por causa do magnésio que ele contém. Né? A seguir temos o MS, o MS, ele é muito bom também, é excelente, ele que bem posto, ou seja, na dor, na que nós temos mais inflamação e dor, se nós fizermos uma dosezinha generosa na zona e fizermos uma massagem bem forte,
ele penetra bem nos ossos e sentimos então um alívio bem grande na zona onde está a dor, né? E a seguir temos aqui o nosso Frida, né? Ele, juntamente com o MS e o Thermolution, o Freedom, ele é muito bom porque ele alivia mesmo a dor a nível muscular e nas articulações. E é de aproveitar agora porque ele está com um preço espetacular, está a 58,34 e acho que é mesmo de aproveitar, não é? E sim, agora vamos falar, abraçar a do Flávio Ricardo Alves. É isso, Germano, muito obrigado. Agora sim. Bom, o meu nome é Ricardo, também já estou há um bom tempo na EDR e muito feliz de estar, até porque acabaram de ver o meu testemunho. A razão de estar aqui é nada mais, nada menos que o meu filho, porque ele foi a prova viva de que realmente os produtos funcionam. E não só. A empresa em si, toda a ajuda que houve, a logística, o apoio de todos, não é? Na equipa, no médico e tudo mais. Portanto, tudo isso é o que a EDR oferece e muito mais, obviamente. Mas vamos continuar aqui então, perceber como é que agora as coisas funcionam, porque para quem está interessado em adquirir os produtos, obviamente vai querer adquiri-lo ao melhor preço. E vamos falar sobre isso que é importante também. Primeiro entender que, uma vez que a EDR não utiliza intermediários, toda a poupança que vai haver, ou seja, todo aquele dinheiro que não vai ser gasto com os intermediários, vai ser aplicado no consumidor final, que é a pessoa que está a assistir aqui esta apresentação, que aliás, lembro já de novo que deve falar com a pessoa que convidou para estar aqui. Então, este benefício então fica todo para a pessoa que está a assistir. A seguir, o que a LR oferece também é a possibilidade de cada um ter a sua própria loja, portanto, peçam à pessoa que vos convidou para estar aqui hoje a chave da loja para entrarem lá dentro e ver todos os produtos com 40% de desconto. A seguir, então, pode ser um consumidor inteligente por fazer uma poupança de 30% até 60%, a LR é muito forte nas ofertas que faz, e hoje em dia toda a gente faz compras pela internet, mas pode utilizar o telefone também. A verdade é que a vantagem da internet é a rapidez, a comodidade também, a segurança de não estar numa fila neste momento com uma máscara, por exemplo. Não é? A seguir, vamos conhecer um pouco as subscrições, que é como aí diz, e bem, o preço mais baixo garantido pela empresa. Existem vários conjuntos que nós vamos ver aqui em apenas um minuto, portanto uns 12 programas pelo menos que nós temos com grandes preços. Vamos ver aqui agora. Ah, perdão, antes de lá chegarmos, este não faz parte do programa de autoenvio, das subscrições, mas é um conjunto espetacular, que eu não mencionei aqui por números, mas não sabemos, ele neste momento está assim, em qualquer momento pode deixar de estar, mas sabemos que até o final deste mês, garantido, é o preço que eu vou dizer aqui. Todo este conjunto que vocês veem aqui vale, vendo ao público, 122,5€, mas para quem hoje entrar na loja e pedir a chave, vai ficar por apenas 50€, portanto, de 122€ passa a 50€ e não paga portos. Portanto, há aqui um conjunto de ofertas muito grande que vale a pena aproveitar. Portanto, falem com a pessoa que os convidou e aproveitem esta oferta especial que é tempo limitado. Não sabemos até quando. Bom, agora sim, vamos conhecer então os programas de autoenvio, que são 12, para todas as necessidades da família, desde perda de peso a um montão de coisas mais. Vamos ver. Muito bem, é só escolher o programa e falar com a pessoa que vos convidou e pedir a chave da loja, hoje mesmo, porque ao fazer a aquisição de um autoenvio, se o mantiverem durante 4 meses, não são obrigados, podem cancelar no momento em que quiserem, mas se o mantiverem durante 4 meses, há uma oferta de 44,90€, ao sétimo mês outra oferta de 49€ e no décimo mês somamos mais de 140€ em ofertas. Portanto, vale a pena fazer as subscrições com todos os prémios e tudo aquilo que vai advir daí também. Bom, resta dizer apenas que em todo este processo não vai estar sozinho, vai haver muita ajuda da nossa parte, temos vários serviços para apoiar, chamemos o cliente ou a nossa equipa também, e vamos dar as melhores informações porque do nosso lado, como já vimos, ou se não vimos, e para quem não sabe, nós somos mais de 45 mil parceiros na nossa equipa e há
especialistas em qualquer área que vocês possam pensar e imaginar, porque vai haver ajudas específicas em todas as áreas. Qualquer problema, além dos produtos, vai haver ajuda técnica com informação para ajudar também. Bom, vamos terminar por aqui, apresentando algumas das caras que pertencem à nossa equipa e, como aí diz, faltas tu, portanto, é só pedir a chave e fazer parte desta equipa, porque não te obriga a nada, unicamente, em vez de sair de casa e perder tempo num supermercado, vais poder receber produtos de alta qualidade, aliás, qualidade hospitalar, em casa, o que é excelente também. Bom, agora sim, lembrete final, fala com a pessoa que convidou para estar aqui hoje para ver esta apresentação, porque tens muito que ganhar e nada que perder. O meu nome é Ricardo e em nome de toda a equipa Academia LR, nós queremos agradecer a vossa presença, a vossa atenção e esperamos ver-nos em breve com grandes notícias para vocês. Boa noite para todos, fiquem muito bem. Obrigado.